Temos agora imagens ao vivo de votação no Conselho de Segurança da ONU de uma resolução para a entrada de mais ajuda humanitária em Gaza. Votação que ocorre depois que foi adiada 4 dias seguidos. Acompanhamos com tradução de Nathalie Grau. Abstenções. El resultado de la votación es el siguiente. 13 votos a favor, 0 votos en contra. O resultado da votação é o seguinte: 13 votos a favor, nenhum voto contra, 2 abstenções. A resolução, então, foi aprovada como a resolução 2027. Ou melhor, 270. Agora passo a palavra aos membros do Conselho que gostariam de fazer uma declaração após a votação. Passo a palavra à representante dos Estados Unidos. Muito obrigada, senhor presidente. Agradeço a todos os colegas do Conselho também. Foi uma tarefa difícil, mas nós conseguimos. Desde o início desse conflito, os Estados Unidos têm feito um grande trabalho para aliviar essa crise humanitária, para levar assistência humanitária em Gaza e libertar os reféns, para promover a proteção de inocentes, civis e trabalhadores humanitários, e também trabalhar em direção a uma paz duradoura. A votação de hoje favorece esses esforços e traz apoio para a nossa diplomacia. Quero agradecer aos Emirados Árabes pelo nosso trabalho conjunto para criar um foco humanitário sólido nessa resolução. Foi preciso muitos dias e muitas noites longas de negociação para obter esse texto. Mas hoje, este Conselho traz uma esperança em um mar de sofrimento inimaginável. Hoje, esse Conselho pede medidas urgentes para permitir imediatamente acesso humanitário seguro e desimpedido e criar as condições para uma interrupção sustentável das hostilidades. Quero notar que esta é a primeira vez que este Conselho utilizou esta linguagem, este texto que é essencial para aumentar a ajuda e reforçar os passos difíceis adiante de nós ao trabalharmos juntos para obter uma paz duradoura. Caros colegas, hoje este Conselho deixou claro que lidar com a crise humanitária em Gaza precisa estar no topo de nossa agenda. Hoje, este Conselho deixou claro que todos os reféns precisam ser libertados imediatamente e de forma incondicional, e que grupos humanitários precisam ter acesso aos reféns, incluindo para acesso à ajuda médica. Hoje, este Conselho deixou claro que todas as partes precisam respeitar a lei internacional humanitária. Hoje, este Conselho deixou claro que as instituições civis e humanitárias, incluindo hospitais, clínicas, escolas, lugares de adoração e instalações da ONU e de equipes militares e médicas precisam ser protegidas. Os suprimentos para todas as partes deste conflito e para Israel e o Hamas, um grupo terrorista que começou esse conflito e que cria sua guerra de dentro de hospitais e locais da ONU e usa civis como escudos humanos em um ato de covardia e crueldade. Caros colegas, hoje este Conselho deixou claro a necessidade de garantir assistência humanitária e suprimentos, incluindo suprimentos médicos, abrigos e combustíveis, que tudo isso chegue às pessoas em necessidade. É difícil deixar mais claro a dificuldade disso tudo. Ontem, grupos humanitários lançaram um relatório sobre a crise de alimentos em Gaza. E a fome começou a fazer parte do vocabulário de líderes humanitários com quem me encontrei. Cirurgias estão sendo realizadas sem anestesia. As pessoas estão em abrigos superlotados, outros dormindo nas ruas. Esta resolução
fala sobre a gravidade desta crise e pede para que todos nós façamos mais. De nossa parte, os Estados Unidos trabalharam incansavelmente para aumentar a entrega de ajuda humanitária através de diplomacia direta. E nesse começo desse conflito, pedimos para a abertura da passagem de Rafah. No último mês, garantimos o envio, a pausa humanitária estendida, durante a qual mais de 100 reféns foram libertados e mais ajuda foi enviada para Gaza. E na semana passada, ajudamos a garantir a abertura da passagem de Kerem Shalom para o envio de assistência a civis em Gaza. Esta resolução coloca o peso do Conselho de Segurança sobre esses esforços, pedindo também a indicação de um coordenador da ONU que vai trabalhar para expedicionar o envio de ajuda humanitária de forma sustentável. Sabemos que os trabalhadores humanitários estão fazendo o impossível e estamos dispostos a fazer tudo em nosso poder para apoiar seu trabalho que salva vidas. É vital que, quando implementarmos essa resolução, a ONU trabalhe sobre o progresso visto em solo. Queremos que este coordenador trabalhe com atores importantes, incluindo Israel. Sabemos que muito mais ainda precisa ser feito para lidar com essa crise humanitária e para estabelecer as bases para uma paz duradoura. E vamos ser claros. A gente está vendo, então, o desfecho dessa votação, que acabou com a aprovação de uma resolução pelo Conselho de Segurança da ONU para a entrada de mais ajuda humanitária em Gaza. O texto recebeu 13 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Dois países se abstiveram. Uma das abstenções veio dos Estados Unidos. A votação ocorre depois de 4 dias de adiamento. A resolução foi proposta pelos Emirados Árabes e apela por medidas urgentes para permitir a entrega segura e sem traves de ajuda humanitária na faixa de Gaza. Grupos de assistência humanitária têm alertado que só uma parte da ajuda tem conseguido chegar a Gaza. Um relatório apoiado pela ONU aponta que o risco de fome em Gaza aumenta a cada dia. As primeiras versões do texto também falavam de pedir um cessar-fogo ou a suspensão de hostilidades. Mas os Estados Unidos pressionaram para mudar a linguagem do documento. Foram 15 dias de conversas. A versão final aprovada traz o apelo para que sejam criadas condições que possam levar a um cessar-fogo sustentável. Os diplomatas passaram os últimos dias, semanas, melhor dizendo, em negociação intensa para evitar o veto dos americanos pela terceira vez a uma resolução no Conselho de Segurança.